Olá pessoal, tudo bem? Estamos aqui novamente. A gente veio visitar agora o Parque Tingui, que é um parque que a gente não conhece, então a gente já chegou aqui nele. Levou uns 20 minutos do hotel onde a gente estava ali no centro de Curitiba. E perto dele também tem o Bosque do Alemão, tem outros parques. A gente vai mostrar para vocês agora. Tem uma placa já bem legal que eu vou mostrar para vocês, que é para vocês terem cuidado. É muito perigoso, então eu vou mostrar para vocês. Então, pessoal, vocês têm que ter muito cuidado, porque as capivaras estão dominando o mundo. Na verdade, o mundo é delas, né? A gente que tá aqui enchendo o saco. Aqui já está o parque, então a gente vai caminhar. Tem parque basicamente dos dois lados, tá? Tem aqui e tem lá daquele lado. A gente vai começar desse lado aqui. Tem um parquinho para as crianças, tem bastante gente correndo. Bem bonito, bem verde. Graças a Deus o sol foi embora um pouquinho agora, porque a gente tava com um calor. Gente, olha como o céu tá bonito. Olha. Cheio de nuvens. Bem longe. Bonito. Aí, pessoal, isso que dá quando a gente viaja com uma idosa. A pessoa recém chegou no parque e já tá assim. Eu tô com dor nas costas. E já a gente já começou fazendo cagada. Quando vocês colocarem no Google Maps Parque Tingui, ele vai, tem várias entradas. E ele nos largou numa entrada onde tem dois parques. E a gente começou a fazer o vídeo num parque ali. E a gente não encontrava as estruturas que a gente viu nas fotos que tem no Parque Tingui. Então quando vocês chegarem aqui no Google Maps e ver parque dos dois lados, é o parque do lado direito. Então a gente vai andar aqui agora, mostrar pra vocês e tentar achar as estruturas que a gente ainda não achou, mas a gente já começou fazendo o trajeto errado. Então eu vou filmar aqui pra mostrar pra vocês, tá bom? A gente resolveu percorrer o parque aqui por fora, porque acho que a gente vai passar pelo memorial ucraniano. É ucraniano, né? Então a gente vai tentar já passar pela frente e ver qual que é o acesso do parque. Que o Google Maps nos mandou num lugar não muito legal. Pessoal, esse memorial ucraniano, ele fica no Parque Tingui. Então a gente achou já aqui. Não é isso. Já achamos o memorial. E vamos mostrar pra vocês. O mapa ali de lá pra frente. Ó, em alguns lugares eu li que é um memorial. Aqui agora tá dizendo que é uma igreja ucraniana. Pessoal, vocês podem colocar o nome de vocês, a data e a cidade. A gente já colocou aqui. Não é permitido pets dentro do museu. Thank you.
além do memorial, tem mais estruturas aqui, pessoal. Dá pra subir aqui. Banheiro? Que legal. Ó, pessoal, um banheiro. Que legal. Tem água também. A gente tava precisando. Pessoal, a gente quer achar uma estátua que tem do índio, que é o que dá o nome ao parque. Então a gente tá seguindo um caminhozinho aqui pra ver se acha. Porque ali no memorial não... Na verdade, a gente não chegou ao parque, né? A gente achou o memorial, mas o parque em si a gente ainda não passou. É um colado do outro, então a gente vai dar uma olhada. Tá, pessoal, então a gente chegou primeiro ali no memorial e aí, saindo ali na parte de trás do memorial, onde tem uns banquinhos, vocês vão achar uma estrada de chão que vai ter uma placa dizendo Parque Tanguá, Tingui. Eu sempre troco Tingui com Tanguá, então no Parque Tingui. E aí vocês vão pegar a esquerda, quando vocês verem essa plaquinha, e vão indo, que daí vocês vão estar no parque já. Tem um rio aqui, ó, pessoal. Qual que é o nome do rio mesmo? Barigui. Rio Barigui. Ah, esses nomes só pra complicar. Tingui, Barigui. Ó, tem até uma pontezinha. Ui, que bonitinho. Pois então, eu não sei. Ui. Ó, pessoal, aqui tem uma pracinha, bem simples. O parque é bem grande, tá, gente? 380 mil metros quadrados. É, enorme, bicho. A gente vai... Aqui tem um... Acho que é pra fazer churrasco. Bem legal também. Eu quero parar e sentar um pouquinho porque eu tô cansada. Pessoal, então trazendo um pouquinho de informação, né? O nome desse parque, que é Parque Tingui, é em homenagem aos índios, que foram os primeiros que habitaram essa região. E eles eram índios combatentes, né? Então, índios combatentes Tingui. Por isso que tem esse nome o parque. Bem legal. Numa das entradas tem uma estátua do índio. E acho que deve contar um pouco da história. Só que o parque é muito grande, a gente não tá achando. E a gente já caminhou um pouquinho hoje, então a gente já tá... A energia já tá baixando, já tá um pouquinho mais cansado. Mas o que a gente mais queria ver ali era o memorial ucraniano, que acho que é um dos pontos mais legais assim do parque. O parque é enorme mesmo, tem muita coisa pra ver ainda. Então é bom vir com tempo também, vir descansado. A gente tá sentado aqui na grama, ó, descansando um pouquinho. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Lembrando que tudo que é bem gratuito, tanto o memorial quanto o parque, dá pra vocês vir fazer churrasco aqui no parque, pelo jeito. Tem um monte de... Aqui atrás vocês podem ver, ó. Tem um monte dessas áreas pra churrasco, tem bancos. A gente passou por uma fonte também. Ai, tem uns mosquitos também, estão me picando aqui enquanto eu gravo. Mas o parque é bem legal, é bem verde, é bem natureza. A gente vai ficar aqui agora, não sei quanto tempo eu vou deitar nessa grama e vou esquecer do mundo.
porque eu tô cansada já. E é isso, espero que vocês tenham gostado e até logo. Não se esquece de se inscrever no canal, eu sempre esqueço de pedir isso, mas por favor, nos ajuda bastante. E é isso, espero que tenham gostado, até logo!